ADPF, Arguição de Descumprimento de Preceito Fundamental, proteger preceitos fundamentais da Constituição. ADPF, Arguição de Descumprimento de Preceito Fundamental, proteger preceitos fundamentais da Constituição. ADPF, Arguição de Descumprimento de Preceito Fundamental, proteger preceitos fundamentais da Constituição. ADPF, Arguição de Descumprimento de Preceito Fundamental, proteger preceitos fundamentais da Constituição. ADPF, Arguição de Descumprimento de Preceito Fundamental, proteger preceitos fundamentais da Constituição. ADPF, Arguição de Descumprimento de Preceito Fundamental, proteger preceitos fundamentais da Constituição. ADPF, Arguição de Descumprimento de Preceito Fundamental, proteger preceitos fundamentais da Constituição. ADPF, Arguição de Descumprimento de Preceito Fundamental, proteger preceitos fundamentais da Constituição. ADPF, Arguição de Descumprimento de Preceito Fundamental, proteger preceitos fundamentais da Constituição. ADPF, Arguição de Descumprimento de Preceito Fundamental, proteger preceitos fundamentais da Constituição. ADPF, Arguição de Descumprimento de Preceito Fundamental, proteger preceitos fundamentais da Constituição. ADPF, Arguição de Descumprimento de Preceito Fundamental, proteger preceitos fundamentais da Constituição. AD, Ação direta de inconstitucionalidade, declarar a inconstitucionalidade de lei ou ato normativo. AD, Ação direta de inconstitucionalidade, declarar a inconstitucionalidade de lei ou ato normativo. AD, Ação direta de inconstitucionalidade, declarar a inconstitucionalidade de lei ou ato normativo. AD, Ação direta de inconstitucionalidade, declarar a inconstitucionalidade de lei ou ato normativo. AD, Ação direta de inconstitucionalidade, declarar a inconstitucionalidade de lei ou ato normativo. AD, Ação direta de inconstitucionalidade, declarar a inconstitucionalidade de lei ou ato normativo. AD, Ação direta de inconstitucionalidade, declarar a inconstitucionalidade de lei ou ato normativo. AD, Ação direta de inconstitucionalidade, declarar a inconstitucionalidade de lei ou ato normativo. AD, Ação direta de inconstitucionalidade, declarar a inconstitucionalidade de lei ou ato normativo. AD, Ação direta de inconstitucionalidade, declarar a inconstitucionalidade de lei ou ato normativo. AD, Ação direta de inconstitucionalidade, declarar a inconstitucionalidade de lei ou ato normativo. ADC, Ação declaratória de constitucionalidade, declarar a constitucionalidade de lei ou ato normativo. ADC, Ação declaratória de constitucionalidade, declarar a constitucionalidade de lei ou ato normativo. ADC, Ação declaratória de constitucionalidade, declarar a constitucionalidade de lei ou ato normativo. ADC, Ação declaratória de constitucionalidade, declarar a constitucionalidade de lei ou ato normativo. ADC, Ação declaratória de constitucionalidade, declarar a constitucionalidade de lei ou ato normativo. ADC, Ação declaratória de constitucionalidade, declarar a constitucionalidade de lei ou ato normativo. ADC, Ação declaratória de constitucionalidade, declarar a constitucionalidade de lei ou ato normativo. ADC, Ação declaratória de constitucionalidade, declarar a constitucionalidade de lei ou ato normativo. ADC, Ação declaratória de constitucionalidade, declarar a constitucionalidade de lei ou ato normativo. ADC, Ação declaratória de constitucionalidade, declarar a constitucionalidade de lei ou ato normativo. ADC, Ação declaratória de constitucionalidade, declarar a constitucionalidade de lei ou ato normativo. ADO, Ação direta de omissão, compelir o poder público a cumprir uma obrigação constitucional ou legal. ADO, Ação direta de omissão, compelir o poder público a cumprir uma obrigação constitucional ou legal. ADO, Ação direta de omissão, compelir o poder público a cumprir uma obrigação constitucional ou legal. ADO, Ação direta de omissão, compelir o poder público a cumprir uma obrigação constitucional ou legal. ADO, Ação direta de omissão, compelir o poder público a cumprir uma obrigação constitucional ou legal. ADO, Ação direta de omissão, compelir o poder público a cumprir uma obrigação constitucional ou legal. ADO, Ação direta de omissão, compelir o poder público a cumprir uma obrigação constitucional ou legal. ADO, Ação direta de omissão, compelir o poder público a cumprir uma obrigação constitucional ou legal. ADO, Ação direta de omissão, compelir o poder público a cumprir uma obrigação constitucional ou legal. ADO, Ação direta de omissão, compelir o poder público a cumprir uma obrigação constitucional ou legal. ADO, Ação direta de omissão, compelir o poder público a cumprir uma obrigação constitucional ou legal. ADO, Ação direta de omissão, compelir o poder público a cumprir uma obrigação constitucional ou legal.
Esses fundamentos são fundamentais para garantir a supremacia da Constituição e proteger os direitos fundamentais no Brasil. Esses fundamentos são fundamentais para garantir a supremacia da Constituição e proteger os direitos fundamentais no Brasil. Esses fundamentos são fundamentais para garantir a supremacia da Constituição e proteger os direitos fundamentais no Brasil. Esses fundamentos são fundamentais para garantir a supremacia da Constituição e proteger os direitos fundamentais no Brasil. Esses fundamentos são fundamentais para garantir a supremacia da Constituição e proteger os direitos fundamentais no Brasil. Esses fundamentos são fundamentais para garantir a supremacia da Constituição e proteger os direitos fundamentais no Brasil. Esses fundamentos são fundamentais para garantir a supremacia da Constituição e proteger os direitos fundamentais no Brasil. Esses fundamentos são fundamentais para garantir a supremacia da Constituição e proteger os direitos fundamentais no Brasil. Esses fundamentos são fundamentais para garantir a supremacia da Constituição e proteger os direitos fundamentais no Brasil. Esses fundamentos são fundamentais para garantir a supremacia da Constituição e proteger os direitos fundamentais no Brasil. Esses fundamentos são fundamentais para garantir a supremacia da Constituição e proteger os direitos fundamentais no Brasil.